Fala, campistas do YouTube, beleza com vocês aí? Bom dia, acordando mais um dia aqui em Ilha Comprida, no camping Namastê. Hoje vou mostrar para vocês um pouquinho do camping aí, para quem tiver curiosidade, né, de saber algum camping aqui na Ilha Comprida. Vou mostrar para vocês a estrutura deles, o que eles têm a oferecer, né, tanto da parte de lazer ali, que eles têm algumas coisas, e também a estrutura para campista mesmo aqui, tá bom? Então acompanha o vídeo aí. Bom, tô bem na entrada do camping aqui. Como a gente tá num dia aqui meio de semana, né? Então tá bem tranquilo o camping, tá só nós aqui e um outro casal também. Então tá tranquilão, o camping tá pra nós aqui. Então eu vou mostrar pra vocês aqui, é logo o começo da entrada do camping. Eu vou colocar em primeiro plano pra melhorar a visualização de vocês. Aqui a entradinha do camping, logo na entrada. Já tem ali a recepção, como mostrar para vocês. Aqui eles são bem atentos aí com a parte de natureza, porque o camping tá encrostado, né? No meio da natureza mesmo. Aqui a recepção, a entradinha deles já. E aqui, ó, logo aqui nessa parte da recepção, eles têm já alguns jogos, tá vendo? Pebolim, uma redinha ali. Uma mesinha de sinuca, uma areazinha social, que aqui é onde tem o sinal de Wi-Fi. O pessoal tira para vir trabalhar aqui. Olha que legal isso aqui, eles têm uma galeria de artes aqui. Olha que bacana, pessoal. Aqui tem essa parte, ó, que tem umas revistas aqui, ó. Aqui é a recepção do camping, tá bom? Vocês chegando aqui é onde vocês vão fazer o check-in. Aqui toda essa parte aqui que eles deixam, tem bastante coisa bonita aqui, ó. Aquele violãozinho que a gente adora. Aqui nessa área, pessoal, é onde eles servem café da manhã, né? Quando tem os hóspedes na pousada. Geralmente eles servem café aos finais de semana, tá bom? Aí aqui também tem algumas coisas de arte aí. Olha que bacana esse painel aqui com essas artes, ó. Tá buscando foco aqui, eu tô dentro do cômodo, então algumas partes escurecem um pouco, fica buscando foco, vocês me desculpem aí, tá bom? Ó, tá vendo essas artes aqui, que bonita? Aqui tem uma areazinha, que tem uns brinquedos pras crianças, a gente fica brincando com a Manu aqui, às vezes, pra ela descontrair um pouco. Aí, essas... Tem os brinquedos aí, então a criança pode se divertir aqui nessa área pra passar o tempo com as crianças aí. Mais artes aqui. Muito bonito, muito bem preparado aqui. Aqui dessa área da recepção, ó, já dá logo de cara com o camping. E aí olha que legal, ó, aqui ó, desse lado aqui, ó, estão os apartamentos que eles têm aí, suítes e tudo mais. Então se quiser trazer a família, e a família, alguém da família não curte acampar, pode ficar nos apartamentos ali. Aqui é a área de camping, aqui tem esse globo, esse meio globo aí, né, que eles utilizam para fazer, o pessoal faz yoga aí. Quando tem bastante gente, tem umas aulas de yoga, eles fazem aí dentro, bem legal, né. Aqui já na entrada também, do lado, ó, tem dois banheiros sanitários, né, vou mostrar para vocês aqui. Os dois banheiros são iguais, ó, tá aí o banheiro, piazinha, o vaso ali, eles já deixam um papel higiênico, ó, um cheirinho ali pra, tem cheirosinho o banheiro, aqui eu já deixo um sabonete líquido, legal, um espelhozinho ali, ó. Então os dois banheiros são iguais aqui, esse aqui é sanitário, né? E aí os banheiros de... Pra lá tem mais sanitários, os banheiros de banho também. Eles têm os chuveiros quentes e frios.
Aqui a área da cozinha comunitária deles, ó. Aqui, ó, uma pia. Alguns utensílios ali em cima, tá vendo? Que é pra você utilizar. Ele, ó, ele já tem ali as coisas pra você poder cozinhar. Aqui eles têm umas panelas, tá vendo? Aí o caso, você vinha, você não precisa nem trazer as suas coisas. Eles têm aqui, ó. Fogão. Eles têm dois fogões aqui na cozinha comunitária. Aqui o pessoal deixa algumas coisas, que como tá só nós, uma família aí, acho que a família já deixou as coisas deles aqui. É bem tranquilo, então ninguém mexe, o pessoal deixa aí tranquilamente. Dois fogões, ó. E aqui uma areazinha, né, com uma mesa aí pra você poder, se quiser fazer a refeição aqui também, pode fazer. Eles são bem ligados nesse lance de deixar as paredes enfeitadas assim, ó, com as pinturas e tudo. Torna o ambiente bem agradável e bonito. Aí, galera, a natureza total, uma área de camping toda no meio da natureza, toda arborizada. Muito bonito. Ó, aqui a horta dele, começa a horta deles. Olha que bacana. Eles mesmos que cultivam aqui. Nossa, curte o silêncio da natureza, hein? E aí aqui a hortinha deles. Olha que legal, galera. Tá vendo? Tudo orgânico. Cultivado por eles mesmos. E aí, então se vier pra cá e quiser alguma coisa na hora fresquinha aí, ó, e orgânico, só falar com eles aí que eles providenciam. Você se sente parte da natureza quando tá aqui dentro, é muito bacana. Aqui, ó, logo do lado aqui, saindo indo para de camping, já tem um playground, né, para as crianças brincarem, ó. Aí o famoso brinquedão. Um escorrega aqui que a Manu adora. Aí, ó. Bacaninha. As crianças adoram brincar nesses brinquedões aí, né? Aqui, ó. Mais coisas. E aqui do lado, Manu com o vovô ali balançando. Dá um oi, Manu. Fala oi, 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 galera. Tudo bem? Ó, olha esse daqui, galera. Que top. Isso aqui a gente, como tá só nós aqui, a gente colocou nossa mesa pra fazer refeição aqui debaixo. É muito agradável. Mesmo com muito sol, fica bem fresquinho. Fica top. Olha que bacana. E aqui nossa estrutura. Montamos aqui, ó. Tudo aí. E aqui logo do lado também tem uma churrasqueira. A gente puxou essa lona aqui, ó, porque choveu bastante aqui, e aí a gente queria fazer um rango, fazer um churrasco aqui e cobrimos. A gente vai fazer uma costela hoje, eu vou mostrar ela pra vocês depois também no vídeo do dia a dia nosso aí. Agora aqui tudo área de camping, tá vendo? Desde onde a gente tá ali pra cá, tudo área de camping, tudo arborizado e tudo no meio da natureza mesmo. É show de bola. Olha o outro pessoal que tá ali. Bom dia! E aqui, ó. Aqui são os outros, a outra bateria de banheiro que eles têm. Aqui, ó. Aqui já tem o tanque, né? Vou ficar uns dias a mais aí, quiser lavar a roupa. Espelhinho. Aqui são os sanitários, ó. Mais sanitários, ó. Bem limpinho, cheirosinho o banheiro deles. Eles deixam sempre limpo. Bem bacana. Já deixa papel higiênico, então já fica tudo no esquema aí. Aqui são mais banheiros também, que são iguais, que são sanitários. Aqui uma pia pra fazer uma higiene pessoal aí, um escovar o dente e tal. E aqui as duchas. Eles têm duchas frias e duchas quentes. Os banheiros são unissex, então na hora de tomar banho, masculinos e femininos se revezam. Ó, também a mesma coisa. Aqui é o chuveiro quente. Tá aí. Lugar de pendurar toalha também ali. Roupa, né? Saboneteira. E aqui o... Tá molhado ali no banho. Tem esses dois banheiros quentes aqui também. Bacana. Logo ao lado dos banheiros ali.
Ó, de campo toda arborizada. Muito bacana. E aqui, ó, já tem aqui, ó, chalés também. Bastante chalés pro lado de cá. Então, lugar para acampar e para quem quiser ficar em quarto também não falta não. Eles têm bastante aqui, ó. Tá vendo? É um espaço bem grande. Olha isso. Tá vendo? São todos esses quartinhos aí, ó. As costas do banheiro, que eu falei pra vocês que eles gostam muito dessas pinturas, ou dessas artes. Que fica bem bonito no meio da natureza, assim, esses negócios. São bem cuidadosos. Então, de parabéns aí pela forma, né, que eles mantêm a estrutura do camping. Fica bem bonito. Eu vou pedir pra eles agora a chave de um apartamento, pra poder mostrar pra vocês também. Porque vai que vocês vêm com alguém que não tem, que não quer ficar na barraca. Aí podem ficar aí num chalézinho deles, tá bom? Ó, galera, aqui é o quarto, tá vendo? O tipo da suítes que eles têm, ó. Uma beliche. E aqui uma cama de casal. Uma banqueta aqui, ó. Aqui um armáriozinho, né? Pra você guardar suas coisas, ó. O necessário que você precisa pra uma estadia na praia. Ó, ventilador de teto ali, lateral. E aqui o banheiro. Ó, banheirinho bem limpinho, grande banheiro espaçoso, ó. Pia. Aí, ó. Buscar o foco, achou. Aí. Banheirinho bacaninha, pendurador de suas roupas, toalha. Legal. Esse é o quarto aqui então. Tem, né, pra quem vier com um parente aí que não gosta de acampar, sabe que tem um quarto pra usar. Então tá aí, galera. Esse foi o camping Namastê aqui na Ilha Comprida. Eu mostrei, né? Tentei mostrar o máximo de coisas que eu consegui aqui pra vocês, mas com certeza não mostrei tudo. Ainda vai ter, né, algumas coisas que vocês vão descobrir quando vierem aqui. Deixar de novo, né, os parabéns pro pessoal aí, pro Rica, que é o proprietário, pra Ariane, para Tawane, que cuida da parte, né, das reservas, das mídias sociais aqui do Namastê. Se vocês não seguem o Namastê no Instagram, segue lá para vocês verem mais fotos, mais postagens do pessoal em tempo real. É @namasteilha, vou deixar escrito aqui embaixo para vocês. Beleza, turma? Agora logo de manhãzinha, já tomamos um café. E aí agora vamos fazer o quê? Vamos para a praia conhecer um pouco da Ilha Comprida aí. Valeu, galerinha. Então a gente volta no próximo vídeo trazendo mais coisas para vocês. Fui!